Olá, meus xodós, tudo bem com vocês? Espero bem que sim, comigo também tá tudo bem. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui ao canal. E hoje é o quê? Hoje é sexta-feira e vamos jantar fora e depois vamos a uns lugares aí. Quero vos dizer que já são 18 horas aqui e aqui ainda tem o sol, ainda tá bem claro. Vou vos mostrar a roupa que eu pretendo vestir, né, mais tarde. Eu estou a pensar em pôr... Essa roupa que tá aí pra eu lavar tá sujo. Mas eu tô a pensar em pôr esta saia. Com este top preto. Porque não vai ficar nada bom pôr tudo verde assim. Então, tô a tentar pôr esta saia verde com este top. E vou levar essa pasta. Tenho duas opções de look. Esta calça, que é da Zara. Com este top verde. Tenho aqui outra opção. Azul vai ficar melhor. Uma vez muitos vídeos no YouTube a fazer make-up. Estou a gostar muito. Então essa é a minha pasta do make-up. Estão aqui algumas coisas básicas. Sou ainda de iniciante. Para limpar o rosto. Tá aqui a minha vitamina C. Aqui tem os lips. As minhas coisas dos lábios. Eu depois vou vos mostrar. Quando eu tiver me preparado, depois vou vos mostrar o look. Eu vou tentar pôr a saia. E vou verificar se com a saia tá bem. Vou vos mostrar. E também vou pôr a calça e o top. Para vos mostrar também como é que vai ficar. Daqui a pouco, quando eu tiver me preparar, eu volto. Ainda é cedo, não vamos sair agora. São 19 horas nesse exato momento. Já tá na hora, vou começar a fazer a minha make-up. Meu rosto já tá limpo. 2000 anos depois. Vou tentar pôr outro look agora. Porque eu vi que a saia tá muito apertada. Optei por ir assim. É isso. Perfume cheira como? Cheira muito bem. É porque esse perfume cheira como? Cheira muito bem pra usar já. Bom, o final look foi esse. De tanto tempo a escolher. Então o que é bem... Não sei o que é. Tem que levar? Aqui tem vários jogos. Esses são dos discos.
Uau! Boa! Ponto.